Na arte de salvar para depois te matar. Nossa, vai morrer faz 10 anos. Tchau, Dark. Não fui eu, sim. Destripou que você. Tchau, Dark. Para! É engraçado. Tchau, Dark. Ah, vai, cara. Eu só morro pro você também. Dark. Não foi você. Perdão, o que custa? Errei a minha. Acho que a minha me matou. Tchau, Dark. Você estava debaixo da terra e não vi seu nicho. Aí eu digo: 24! Tô ficando melhor a cada dia. Daqui a pouco ninguém me vence.